central. A área da bomba foi comprometida. Fala aí, cuzão. Na moral, acha que eu vou conseguir se esconder de mim? Tu vai me matar. Sai daqui. Sai lá, lá, né? Meu Deus. Mesma play. Eu vi. Puta porrada, mano. Que desgraça! Tá, que pariu! Nossa, eu vou muito esperar alguém passar aqui, velho. Alguém vai subir aqui. Drone inimigo vindo para escaneamento. Vem que tem. Passou um. Tomou na boca. Ah, tava por trás. Aliados eliminados. Olá, Barilha. Vai pra porra, filha da puta. Não. Nossa, o cara tá quebrou a parede de ai, meu cu. Olá, Marilene. Resta um agente inimigo vivo. Ah! Resta um agente inimigo vivo. Tá quieto demais. Você entrou numa zona inimiga controlada. Vitória aliada. Ô, louco. Os inimigos foram eliminados. Prepara infinito. Mano, eu tô muito ruim. Não tem uma C4, não tem uma granada. Os dois estão pegando no mesmo lugar, cuidado. Olha o pezinho dele ali. Deu um pezinho, né? Nem fudendo. Entrou a banheira. Olha a sombra dele, olha a sombra. Acho que vai dar a volta esse safado. Peraí, ele plantar. Resta um pezinho. Aí na frente. Resta um pezinho. Ah, travei nessa porra dessa máquina. Tô vendo. Meu amigo, o que, que foi aquilo, velho? Meu Deus do céu, velho! Pelo amor de Deus, velho! Olha isso! Meu Deus, que susto! Mais sob sua guarda. Acabou a munição! Novamente. Um, dois, três, batilhão! Ô, louco! Aliados eliminaram as forças inimigas. Capturado! Olha! Muito bom. Olá, Marilene. Que susto. Eu não vi esse arrombado. Resta um agente inimigo vivo. Vão te detectar e vão te curar na sua zona.
peguei. Pau quebrando, pá. Boa. O cara se matou, mano. Vocês acharam uma bomba. A região localizou uma bomba. Não acredito que ninguém vai subir aqui de novo. Puta soco! Aqui do meu lado tem dois. Carregadores. Onde tá esse Glass, mano? Corredor, corredor. Recarregando. Rastreando. Se continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Eles descobriram. Eu falei. Repondo munição. Queria rushar lá, era certo matar, mas... Eu tô muito fodido aqui, mano. Eu tô cercado. Posicionando toxina. Resta um agente inimigo vivo. Leve, leve, leve. Vitória aliada. Que susto! 5 segundos. Recarregando munição! Puta merda. Vamos lá, continua aí, continua. Eu vou até comentar depois no vídeo. Sou o Oliveira. Ô, louco. Vai Falou, ser o próximo. Vou ter que sair porque eu tenho aula amanhã. Beleza, mano. É nóis. Prazer. Tamo junto. É nóis. Prazer. Tamo junto. Valeu. Caralho, nem fudei que eu ganhei um alfapé com 4% de chance. E nem fudendo que é um roxinho ainda.
Nossa, que linda, mano.